Olá, meus amores, meu nome é Francis, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu trago para vocês esse modelinho de barrado, bem legal, bem fácil de fazer. Para ele eu utilizo a linha Anitex 295, trabalho com agulha correspondente de número 1,75 e faço num paninho de amostra. Já aproveito e te convido para se inscrever no canal caso não seja inscrita. Deixa teu like para me apoiar, comenta aqui embaixo o que tu achou desse modelinho e compartilha com alguém que possa gostar desse tipo de vídeo. Agora bora para aula. Bom, pessoal, vou começar aqui pelo cantinho direito do meu paninho, tá? O modelinho de hoje ele é múltiplo de 8 mais 1. Então, eu deixo um pedacinho do meu fio aqui para arremate, laço a linha, subo até a lateral da bainha, laço a linha e passo aqui por dentro do meu fio, faço duas correntinhas para chegar aqui no canto. Aqui faço um furinho no tecido, faço um ponto baixo. Se tu não quiser fazer o ponto baixo, é só fazer mais uma correntinha, tá? Aí faço duas correntinhas, venho aqui, ó, no furinho do ponto inicial e faço um ponto baixo alongado. Faço duas correntinhas, deixo o distanciamento necessário aqui e faço um ponto baixo alongado no tecido. Faço duas correntinhas. Deixo o distanciamento necessário e faço ponto baixo alongado. Lembrando, então, que o modelinho de hoje ele é múltiplo de 8 mais 1. Significa que eu vou contar um caseado, depois sempre de 8 em 8 em 8, até o final da lateral que for fazer o barrado. Bom, pessoal, concluindo o caseado, eu vou subir aqui com três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Aí eu vou fazer duas correntinhas para ser o intervalo. Laço a linha, pulo duas correntinhas da carreira base, sobre o ponto baixo alongado, faço um ponto alto. Aí, dentro desse próximo caseado, faço dois pontos altos dentro dele, tá? Um para cada correntinha. E vou fazer também um para o ponto alto. Aí, aqui eu vou fazer duas correntinhas. Laço a linha, pulo aí um caseado, tá? Na verdade, eu vou fazer três correntinhas e eu pulo três caseados, galera. Se tu achar que precisa mais, pode pular, pode fazer quatro correntinhas ou cinco, tá? Então, eu vou fazer aqui quatro correntinhas, pulo dois caseados. Não, vou fazer só do três. Acho que três é o suficiente. Laço a linha, pulo os dois caseados. Aqui, ó, no terceiro, eu começo a trabalhar com pontos altos para fazer um leque. Faço um, dois, três, faço duas correntinhas, laço a linha, venho aqui, faço mais três pontos altos, um, ó, todos dentro do mesmo caseado, tá? Dois, três, aí faço três correntinhas. Laço a linha, pulo dois caseados, ó, nesse ponto baixo alongado aqui. Ops, escapou minha linha. Faço as três correntinhas, laço a linha, pulo dois caseados sobre esse ponto baixo alongado, faço um ponto alto. Aí eu vou fazer um bloquinho de quatro pontos altos, como eu fiz aqui, tá? Ó, faço dois pontos altos dentro do caseado. Um, dois. Sobre o ponto baixo alongado. Aí eu vou fazer um intervalo assim como eu fiz aqui no início, ó. Duas correntinhas, laço a linha, pulo dois pontos de base e faço um ponto alto sobre o ponto baixo alongado. Agora eu começo a repetir o pontinho a partir do que eu fiz aqui, tá? Então faço o bloquinho de pontos altos, dois dentro do caseado. Aqui. Aí, novamente, faço as três correntinhas. Perdão pelo cachorro, ele não para, não pode ver uma pessoa na rua, gente, que ele tem que latir. Pulo dois caseados, laço a linha. Nesse terceiro caseado, então, eu faço três pontos altos. Um, dois, três. Faço duas correntinhas, laço a linha, venho aqui e faço mais três pontos altos. Um, dois, três. Aí eu vou repetir conforme eu fiz aqui, tá?
Ó, vou fazer as três correntinhas, pulo os dois caseados e vou fazer esse pontinho entre meio cada um dos leques, tá? Aí, concluindo, eu vou terminar com um bloquinho de pontos altos e o intervalo como eu iniciei a carreira, tá? Então, é só seguir assim até o final da carreira. Finalizando a carreira, ó, ficou assim, tá? Gente, fiz o ponto alto bem no terceiro pontinho, terceira correntinha ou no ponto baixo do cantinho, tá? Ficou assim. Vira meu trabalho. Aí, eu subo aqui com três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Laço a linha, venho aqui dentro desse intervalo, faço dois pontos altos, um para cada corrente. Aí venho sobre esse primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Repito aqui os dois próximos pontos altos. E eu só não vou fazer um ponto alto nesse último ponto alto do bloquinho, tá? Aqui assim, desse jeito. Fiz isso aqui, agora eu vou fazer aqui, ó, três correntinhas. Se tu achar necessário fazer quatro, faça quatro correntinhas, tá? Laço a linha, venho aqui dentro do meu leque e vou fazer dois pontos altos. Um, dois, aí eu faço duas correntinhas. Laço a linha, venho aqui e faço dois pontos altos. Um, dois, faço duas correntinhas, laço a linha, venho aqui e faço mais dois pontos altos. Um, dois. Então, faço três correntinhas, laço a linha, venho aqui, ó, pulo o primeiro ponto alto, a partir do segundo faço um ponto alto. Aí, eu repito os dois próximos pontos altos. Um, dois. Aí, dentro desse intervalo, eu faço dois pontos altos. Um, dois. E repito os próximos três pontos altos, tá? Aqui, ó. Um, dois, três. Faço três correntinhas, laço a linha, pulo pra dentro aqui do meu leque e repito esse pontinho que eu fiz aqui, tá? Ó, faço dois pontos altos, um, dois, faço duas correntinhas, laço a linha, venho aqui e faço dois pontos altos, um, dois. Duas correntinhas, laço a linha, venho aqui e faço dois pontos altos. Aí, gente, eu vou fazer três correntinhas e vou repetir isso aqui que eu fiz aqui, tá? Aí, quando estiver chegando no final da lateral, concluindo, eu faço as três correntinhas, laço a linha, pulo ali, ó, um ponto alto. Aí, nós vamos ter só o intervalo ali, né? Então, eu vou fazer aqui, repetir os três pontos altos. Aqui. Vou fazer dois pontos altos dentro do intervalo. Um, dois. E vou fazer um ponto alto aqui, ó, na segunda correntinha, contando de baixo para cima. Eu acho que a lateral fica mais retinha quando se pega a segunda correntinha, tá? Aí vai ficar assim a nossa segunda carreira. Chegando ao final da carreira, então, vira o meu trabalho nesse sentido. Aí eu vou subir aqui, ó, com três correntinhas. Vou laçar a linha na agulha, vou vir aqui, ó, fazer um ponto alto. Eu vou repetir os pontos altos até faltar só um ali, tá? Aqui vai ficar três. Quatro, cinco. Aí faço três correntinhas, laço a linha, pulo aqui, ó, dentro desse primeiro intervalo, e aqui eu vou fazer dois pontos altos. Um, dois. Então, vou fazer duas correntinhas.
laço a linha, venho aqui, faço dois pontos altos novamente. Eu vou trabalhar com um leque para cada intervalo, tá? Fiz isso aqui, faço uma correntinha, laço a linha, pulo para o próximo intervalo e vou trabalhar com outro leque. Faço dois pontos altos, um, dois, faço duas correntinhas, laço a linha, venho aqui, faço dois pontos altos, um, dois, faço três correntinhas. Laço a linha, pulo o primeiro ponto alto aqui e a partir do segundo começo a repetir os pontos altos, tá? Ó, vai ficar assim o nosso pontinho aqui. Aí eu vou repetir aqui, ó, um, pulo pro próximo, dois, pulo pro próximo, três, pulo pro próximo, quatro, pulo pro próximo, cinco. Seis. Aí faço as três correntinhas aqui. E então eu vou repetir esse pontinho, tá, pessoal? Vou laçar a linha na agulha, pulo dentro aqui do meu próximo leque e faço a mesma coisa que eu fiz aqui e sigo assim até o final da carreira. No final da carreira eu vou terminar com cinco pontos altos assim como no início, tá? No caso, eu pulo o primeiro ponto alto e completo fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira base no finalzinho, tá? Gente, ao concluir a carreira, tá? Eu viro o meu trabalho como se fosse uma página de um livro. Eu vou subir de novo com três correntinhas. Laço a linha, pulo aqui, ó, pro segundo ponto alto, repito o ponto alto. Laço a linha, pulo pro próximo, repito o ponto alto. E pulo pro próximo e repito o ponto alto, ó. Vou ficar com quatro pontos altos, tá? Aí eu faço três correntinhas, laço a linha, vem aqui, ó, dentro do meu leque e vou repetir o leque, tá? Vou fazer dois pontos altos aqui, ó. Um, dois. Aí vou fazer duas correntinhas, laço a linha, vem aqui, faço mais dois pontos altos. Um. Dois, assim. Aí eu vou fazer aqui, ó, uma correntinha, laço a linha, venho aqui, faço dois pontos altos dentro desse intervalo de uma correntinha. Um, dois, desse jeito. Vou fazer uma correntinha de novo, laço a linha, venho dentro aqui do próximo leque, faço dois pontos altos. Aí faço duas correntinhas, laço a linha, venho aqui e faço mais dois pontos altos, tá? Um, dois. Faço três correntinhas, laço a linha, venho aqui, pulo um ponto alto. Nesse segundo eu faço um ponto alto, laço a linha, pulo no próximo, faço um ponto alto. Laço a linha no próximo, mais um ponto alto, laço a linha e faço mais um ponto alto. Vão ficar quatro pontos altos. Agora, a nossa carreira vai se igualar nos bloquinhos de pontos altos, tanto no início como no final da carreira, tá? Aí, aqui, eu vou repetir o que eu fiz aqui no próximo motivo, em cada um dos próximos motivos, e concluindo, eu venho mostrar a nossa próxima carreira. Chegando ao final de mais uma carreira, ó, fiz os quatro pontos altos no final, ficou assim, tá? Viro meu trabalho novamente, vou subir aqui com três correntinhas para dar altura de um ponto alto. Vou laçar a linha na agulha, pulo aqui, ó, pro segundo ponto alto, repito o ponto alto, laço a linha, pulo pro próximo, repito o ponto alto. Aí aqui faço três correntinhas. Laço a linha, pulo para o centro desse primeiro leque e vou fazer leque de novo. Faço dois pontos altos. Aí eu vou subir aqui com três correntinhas. Vou retornar nessas duas alcinhas aqui, ó, do meu ponto alto. Passo com a minha agulha ali por dentro e vou fazer um ponto baixo, tá? Laço a linha, venho aqui e faço mais dois pontos altos. Um. Dois.
Então, aqui eu vou fazer três correntinhas. E vou vir aqui, ó, eu vou pular toda essa parte aqui nesse bloquinho de dois pontos altos bem no centro, ó. Entre um ponto alto e outro, eu vou fazer um ponto baixo. Tá? Nosso pontinho vai ficar assim, ó. Aí, faço três correntinhas de novo. Laço a linha, pulo pro centro do próximo leque, faço dois pontos altos. Um, dois, subo com três correntinhas. Retorno aqui, ó, nessas duas alcinhas do meu ponto, faço um ponto baixo. Laço a linha, venho aqui, faço mais dois pontos altos. Um, dois, faço três correntinhas. Laço a linha, pulo aqui, ó, no segundo ponto alto. E agora aqui no meio vai ter só dois pontos altos, tá? Ó, um, dois. E assim eu vou seguir até o final da carreira, repetindo esse pontinho nos próximos motivos, tá? Vai ficar desse jeito. Aí eu chegar no final da carreira, eu vou concluir com três pontos altos, ó. Um em cada um dos pontos altos. E o último na segunda correntinha aqui, ó. Contando de baixo para cima ou de cima para baixo, tanto faz. E tá pronto o nosso barrado. Então, o modelinho de hoje era esse. Eu espero que tu tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Comenta aqui embaixo o que tu achou, compartilha com alguém que possa gostar. E obrigada por assistir até aqui, tá? Beijo no coração de vocês e até o próximo. Tchau, tchau!